O Simonal cai em desgraça, né? Ele é condenado, sai da prisão logo por um habeas corpus, mas a condenação maior foi a pena, digamos assim, silenciosa, o cancelamento, porque não só ele não teve mais discos gravados, como existia um boicote assim, a músicos que tocassem com ele, casas de show que o contratassem. Então ele foi para um ostracismo imposto, se transformou num leproso, onde chegava as pessoas iam embora, por causa do tal crime da delação, que isso é um negócio de dificílima comprovação. Primeiro, ele mesmo sofreu um calvário tentando provar aquela coisa de, né, você tem que provar que eu sou culpado, é o cacete, né, do cancelamento, você ele tentando lá limpar sua ficha, não sei o quê, blá, falando, digamos assim, que nem falando do crime que ele cometeu, mas fixando no que tinham dito que ele tinha feito, e isso ele morreu dizendo que não tinha a favor da argumentação dele. Algumas pessoas levantaram várias coisas do tipo, primeiro, que nunca apareceu delatado. Segundo, o que delação seria essa? Que informação o cara teria sobre o ambiente musical, quando era sabido e conhecido que era toda, digamos assim, a militância ou os envolvidos com algum tipo de partido ou agrupamento clandestino, quem era músico ligado ao PCB, quem era músico ligado à corrente discordante do PCB, todo mundo bem sabia, entendeu? Se o público sabia, quanto mais a inteligência nacional, entendeu? Então, assim, essa informação assim, de um cara... E até além dessas coisas, não ter aparecido delatado, não ter, obviamente, documentação nenhuma sobre essa atividade dele, não sei o quê, tem uma coisa também de personalidade, que várias pessoas do Chico Anísio é um que fala desse documentário, porque ele tinha o negócio de uma marra, disso mesmo, de uma coisa assim meio, dizer, de uma autoestima, e até de vista pelos seus detratores, uma arrogância, qualquer coisa desse tipo, que quem o conhecia achava que era impossível o cara abrir mão disso para ser um mero X9, entendeu? Que é uma coisa no meio de uma malandragem, tudo visto como um desprezo, o cara que é um informante, entendeu? Assim, o Chico Anísio até falou assim, ele toparia ser o presidente, diretor-presidente do SNI, mas nunca jamais um informante, entendeu? Assim, então, porque o cara se tinha em muita alta conta para ter uma atividade tão chulé. Mas pior que isso, para mim tudo, é porque é uma pena, isso também tem uma similaridade com os julgamentos de hoje, que é uma pena que não tem fim, entendeu? É uma pena até a morte, né? Então, assim, ela não prescreve, ela não é amenizada, ela não perde. Se o cara tivesse cometido qualquer outro tipo de delito, entendeu? Mas ao ser virado pária entre os seus e ter sido soterrado sem poder ter saído dali, ou seja, ele não foi, como também o Boni fala, ele não foi julgado pelo público, não foi só o público que perdeu o interesse, ele teve um público que o julgou. E ele passou a ser um proscrito, entendeu? Eu acho que até, modéstia à parte, por causa do nosso documentário, que também não é só meu, é do Calvito, né, Leal e do Michael Lange, o nosso documentário ajudou uma certa exumação do Simonal e uma reintrodução do Simonal. Eu já fui a alguns lugares que eu passei, toca no evento que não tem, toca Paz Tropical... Você vai na festinha com o DJ lança o Simonal, uma época, logo após o documentário, você tocar nas rádios de MPB, que era coisa que absolutamente não existia. Não existia, entendeu? Assim, o Simonal ficou soterrado num silêncio imposto mais de 20 anos, fácil.